Em comemoração à Semana do Meio Ambiente, o Colégio Florestal de Irati realizou com os alunos no Parque da Vila São João um dia para o plantio de árvores. O objetivo era conscientizar os alunos e também a população no respeito com a natureza. Na verdade é uma ação que a gente faz todo ano, com os alunos, professores e com a comunidade escolar, para reforçar a importância do meio ambiente como um todo. E aí no alcance do colégio, as nossas produções de mudas do viveiro faz parte da cadeia produtiva, que os alunos estudam no colégio. E as mudas é o resultado final onde a gente consegue, na data de hoje, trazer eles para campo e reproduzir parte daquilo que eles aprendem na escola. Essa ação ambiental já há 4 anos acontece aqui na vila, onde a gente está recompondo a mata ciliar, onde tem aí as espécies já grandes, de 4 anos, onde não foram depredadas, e a gente faz a manutenção dessas espécies e o incremento de espécies novas. E são alunos de quais turmas? Hoje nós estamos com o colégio todo aqui, alunos do 1º, 2º e 3º ano do curso técnico em florestas integrado, onde eles produziram essas mudas no nosso viveiro e hoje estão fazendo a entrega para a sociedade para a gente tornar um pouco mais aprazível e mais agradável o nosso Parque da Vila. E qual que é a importância desse projeto, desse tipo de atividade para os alunos mesmo? Hoje a gente trabalha bastante ação de conscientização do ambiente em que a gente vive e da transformação do ambiente em que a gente está. Então, isso em comparação ao meio do meio ambiente, nós estamos fazendo esse trabalho de conscientização com nossos alunos, para fazer a recuperação de uma área de conservação permanente. Como a gente pode ver aqui, a gente está comprando algumas espécies nativas, para poder recompor a APP aqui do Parque da Vila São João. E quais são as espécies que os alunos estão plantando hoje? Hoje estamos plantando especificamente aqui guabiroba, araçá, araucária, pata de vaca, enfim, são várias espécies nativas da nossa região que estão sendo plantadas aqui no parque. E isso são os alunos que estavam cultivando mesmo essas mudas e agora trouxeram para cá, isso? Isso mesmo, o nosso aluno no Colégio Florestal, ele aprende, a gente chama de cadeia completa produtiva da madeira, onde ele aprende desde coletar uma semente corretamente e produzir essa muda até fazer um móvel pronto. Então essas mudas que estão aqui, os alunos coletaram a semente e produziram a muda no viveiro. Estamos trazendo para o campo aqui agora, E vale a pena frisar que a gente não usa, em área de preservação permanente, a gente não usa espécies exóticas, como pinos ou eucalipto, por exemplo, só espécies nativas. O meio ambiente é importantíssimo no nosso dia a dia, E é uma preocupação mundial, E a nossa preocupação no dia a dia dos jovens é poder passar ensinamentos pedagógicos para eles associarem ações teóricas à prática e que vejam um mundo que é necessário a sustentabilidade, que é necessário um efetivo aumento quanto à preocupação ao meio ambiente que por vários anos foi relegado e deixado de lado. E essa atividade, ela acontece todos os anos? Nesses 2 últimos anos, devido à pandemia, a gente teve que fazer uma pausa, mas já aconteceu em anos anteriores e a gente está retomando o processo, assim como a retomada da convivência social, a gente está retomando as atividades nossas também na prática, no dia a dia. E isso é importante, essa atividade, essas atitudes, é importante também para conscientizar a população, aqui de Irati, que vai passar por aqui e ver, essa mudança. O exemplo sempre ele tem viés no sentido de conscientizar também as pessoas, porque elas veem nos jovens ações que eles mesmos deveriam ter feitas e também se mobilizam a fazer essas mesmas ações. Esse pessoal do Colégio Florestal aí veio a prestar homenagem à Semana do Meio Ambiente, Então eu acho que eles estão fazendo uma boa ação para nós aí, porque essa área aqui do reflorestamento aqui, foi tudo eles que começaram. Nós ganhamos muitas mudas do Colégio Florestal. Então nós temos que agradecer a eles por essa ação que eles estão fazendo hoje. E sempre é feita essa ação? Todo ano é feito. Quando não era nas escolas, sempre fazemos nas escolas também. Esse ano a gente já começou pelo Colégio Florestal. E isso incentiva os alunos também, Incentiva demais. Eu vejo
a facerice do pessoal aí. Eu participei um ano no Maria Inácio, no Colégio de Rebouças, e é muito legal, né? Gratificante pelo fato de você, tipo, querendo ensinar, o Colégio Florestal ensinar os alunos a plantarem as mudas e também pela aprendizagem, por nós estar comemorando um ano de, vamos supor assim, o ano do meio ambiente, no caso, mais um ano do meio ambiente. E você acha que essa atitude de vocês, ela pode incentivar o pessoal que está passando aqui no parque a também a plantar árvores? Sim, pode ser que incentive, pode ser que não alcance a todos, mas pode ser que incentive sim, porque querendo ou não, o nosso país é meio incongruente, temos a grande Amazônia, mas seria bom que tenhamos mais árvores plantadas.